deixem de olhar a descrição do canal, lá tem todas as informações do vídeo. Nossas redes sociais, onde tem o link do nosso Instagram e do TikTok, é onde a gente posta vários vídeos incríveis pra vocês. As redes sociais dos ADMs e, é claro, o link das nossas playlists. Não esqueça de deixar like no vídeo e se inscrever no canal, que isso ajuda bastante a gente. E ative o sininho pra não perder nenhum vídeo. Música.